que eu nasci no mesmo dia que as crianças da academia. Eu acho que eu sou como eles. Devo ser. Eu não sei muito bem qual é o meu poder ainda, mas com sua ajuda eu posso descobrir. Você não tem poderes. Você nunca terá poderes. Agora vá pra casa. Não, por favor. É que eu... Você tem que me deixar ficar. Eu vim de muito longe. Não me faça. Posso sair agora? Você já superou o seu medo dos mortos? Uhum. Você tem que aprender a controlar sua vida, número 4. Ou ela vai controlar você. Por favor, eu quero ir pra casa. Mais 3 horas. Não! Não me deixa aqui! Vai embora! Mesmo que fazer isso? Anda, vem. Tem mais deles dentro.